Chiquito, ¡Chiquito! Depois é à direita, se tiver poucas de quatro, passo por cima. Olha, mas se não. Se visto, não, mas se ele for sempre bem, é melhor em frente. Jorge, é para ele apontar, que já não apontar. Olha, se a moto aí vem, vai em frente. Jorge, em frente. Something you know.